Pode funcionar. Só vem, tá? Perdi. Mas pra cá, né, Wellington? Pra cá é fácil. Vamos atrapalhar os meninos lá. Tenta passar com ele aqui no baixo. Passa com ele mais aqui perto, tá vendo? Pode ser por causa do vento, viu? Difícil pra acompanhar o fio da mãe, viu? Passa com ele mais aqui próximo, velho. Caramba, hein? Perdi ele. Na hora que você deu o rasante aqui, eu perdi ele. Vem descendo ele. Tá vendo? Vem trazendo ele pra cá.
trazendo ele pra cá, pra levar ele pra lá. Posa ele. Vai manobrando. Vem trazendo ele pra posar. Vem trazendo ele pra posar isso. Oh, meu Deus do céu. Desceu uma vez. Acho que quebrou o elástico, hein?